Bom dia. Juntos novamente, FBT e você. Pelo menos intensamente, quinta-feira, 11 de abril de 2002, para todo o universo de emoções. Dentro de instantes, 6h30, Telejornal Manhã. 6h50, Sessão Desenho. 8h, A Hora Warner. 9h, Bom Dia e Companhia. 12h, Festolândia. 14h, O Maluco no Pedaço. 14h30, Os Simpsons. 15h15, Chaves. 15h45, O Fusca Enamorado, filme inédito. 17h40, O Privilégio de Amar. 18h15, Salomé. 19h, Abraça-me Muito Forte. 19h30, Maria Belém. 20h15, Amor e Ódio. 20h30, Horário Político. 20h32, Amor e Ódio. 20h45, Mar e Sol. 21h15, Casa dos Artistas. 21h45, Programa do Ratinho. 20h10h30, Show do Milhão. 23h30, SBT Repórter. Meia-noite 30, Jornal do SBT. 1h05, Dragões do Sangue 3, filme inédito. E 2h30, SBT Notícias. Bom dia.